você é muito especial. Obrigado por ser o braço direito dos professores, o ombro amigo dos alunos, o ouvido da escola. Gratidão por sua vida. Que você continue sendo essa pessoa de luz que ajuda todos à sua volta e faz tudo por nossa escola. Gratidão por ter esse abraço acolhedor para todos. Você, querida coordenadora, que está sempre disposta em contribuir para o nosso crescimento educacional. Nosso mais sincero agradecimento e carinho, pois sabemos que tudo o que faz por nós vem de coração. Parabéns pelo seu dia. Ser educador é ser um colecionador de sonhos que busca sempre a esperança de um mundo melhor. É ter na alma a essência de um guerreiro, que mesmo em meio às dificuldades, não desiste da batalha, porque sabe que no fim vai valer a pena. A vocês, queridas coordenadoras, todo o nosso carinho, reconhecimento e gratidão.